Uma paciente denunciou um médico da UPA do Jardim do Sol por suposto assédio sexual. Mas na delegacia, o profissional foi ouvido e autuado por violência psicológica contra a mulher e foi liberado. Silvano Brito tem as informações ao vivo para a gente. Silvano, logo pela manhã, eu estava inclusive fazendo, apresentando o jornal da Rádio Tarobá FM, quando eu recebi um pedido de socorro. Eu não conheço a pessoa, me mandou uma mensagem pelo meu Instagram. Cid, nos ajude, mande equipe aqui, pelo amor de Deus. Foi quando eu pedi para nossas equipes de retaguarda irem até o local para checar essa denúncia. Uma denúncia que até então é muito séria, né, Silvano? Muito séria, muito grave, Cid. Essa mulher que diz que procurou a UPA, ela teria sido atendida pelo médico e o médico teria pedido para ela baixar a calça para fazer a aplicação de uma injeção ali. O que chama a atenção, porque médico não faz esse tipo de procedimento. Isso é realizado ali pelo técnico de enfermagem, pela equipe de apoio em saúde. A Secretaria de Saúde de Londrina, ela divulgou uma nota que em relação ao suposto caso de assédio sexual na UPA do Jardim do Sol, a Secretaria de Saúde esclarece que repudia veementemente qualquer atitude ou comportamento desse tipo e que no que compete à instituição, ao órgão, estará à disposição das autoridades policiais para esclarecer esse caso. Então, o médico foi conduzido à delegacia, respondeu ali as perguntas do delegado, foi feito um boletim de ocorrência e ele foi liberado. Até porque tem que se levantar as provas. No caso de uma pessoa que ela importuna a outra sexualmente, é considerado estupro em uma situação diversa. Mas no hospital isso é considerado como uma situação psicológica, né? Ela passa por uma tensão psicológica. Essa mesma mulher disse que ela teria viajado do Mato Grosso para o Paraná, para Londrina, há uma semana, e que nessa situação também teria sido abusada sexualmente por um homem que estaria ao seu lado. Ela disse que estava viajando ao lado desse homem com o filho. Quando essa criança acabou dormindo, esse homem teria tentado abusar dela e ela teria, então, chamado a atenção ali dos passageiros e do motorista e esse homem, assustado, teria descido do ônibus e saído correndo. E aí, então, essa segunda situação de abuso agora na UPA. A gente lembra aquele caso que teve no Rio de Janeiro, no domingo, de um médico anestesista, que esse sim, foi comprovada a atitude dele. É estupro mesmo, uma vez que ele aproveitava que a mulher estava ali anestesiada, ele aumentava a dose da anestesia, uma vez que ele controlava isso. Então, a paciente estava em situação de parto, enquanto a equipe estava fazendo o parto dela, ele por trás do pano, com a cabeça da mulher, fazendo sexo oral com ela, e isso foi flagrado por funcionários que desconfiaram ali e colocaram uma câmera para gravar. A sogra dessa mulher, que se diz vítima de abuso aqui na UPA de Londrina, também comentou a respeito desse assunto. Parece que quando começam a surgir problemas na mídia, parece que aí começa a desandar tudo. Ontem, né, com tanta notícia ruim, a gente não acha que vai acontecer, né? As pessoas, no caso dela, ela teve a coragem de falar, né? Porque tantas outras às vezes ficam com vergonha e não falam. Ela foi forte. Com tudo que ela passou, com todo o choro, ela chegou aqui na delegacia vomitando. Mas agora ela já está melhor, ela já está mais calma. Levar ela para casa para ela se acalmar mais. E ela estava muito preocupada e eu disse, você não fez errado, quem fez errado foi ele. Ele tem que ter vergonha, não você. Tantas outras, talvez mulheres mais que são mais frágeis, não conseguem delatar e aí fica impune? Não pode, né? Isso tem que ser delatado, tem que ser passado para frente e a justiça tem que ser tomada. Eu não sei o que vão fazer, mas que seja feito com rigor, né? E aí, o que de fato aconteceu então lá na UPA? Esse médico teria de fato feito esse abuso, o que é considerado então aí um abuso psicológico, não seria um abuso sexual.
O que será que teria acontecido? Será que há testemunhas? Será que há outras pessoas que passaram por essa situação? Tudo isso está sendo investigado pela polícia. Então, se alguém que tenha passado pelo mesmo tipo de situação procurar a polícia, vai ficar muito mais fácil esclarecer, porque a polícia vai linkar os fatos e vai verificar se o modo que aconteceu com uma pessoa foi o mesmo que aconteceu com outra.